As atividades de lazer não eram num parque, mas parecia. Não havia manifestação marcada, mas parecia. O encontro era numa praça, a dos Três Poderes. E amanhã deste último domingo foi dia de cerimônia cívica da Troca da Bandeira, que acontece todo primeiro domingo de cada mês e agora com a participação da Câmara e do Senado. As crianças brincavam enquanto aprendiam lições de cidadania. E o público que prestigiava a cerimônia pôde também visitar os palácios. A Ivanise Araújo veio de Salvador para visitar a família e adorou a novidade. Estou ansiosa para conhecer internamente esses órgãos que eu só vejo através da TV, entendeu? E aí na visitação, as outras duas vezes que estive aqui, não tive a oportunidade de conhecer. A chefe da visitação e do receptivo institucional da Câmara garante que os cidadãos saem transformados da visita ao Congresso. Na medida em que ela vai andando pelo nosso palácio e vai conhecendo a história, vai conhecendo a história política, a história do país mesmo, ela vai entendendo da importância da própria participação que ela tem, que ela tem que estar presente nisso e ela sai transformada. A Manhã Cívica é uma iniciativa do governo do Distrito Federal, que convidou os órgãos que promovem visitação pública a também participarem do evento. A ideia é trazer à esplanada não só o cidadão brasiliense, mas também turistas do Brasil e do mundo para viverem uma experiência única na capital. A bandeira da Praça dos Três Poderes está no Guinness, o livro dos recordes, como a maior bandeira hasteada no mundo, medindo 286 metros quadrados e pesando 90 quilos. Música.